Fala galera, eu sou o Nathan e sejam bem-vindos a mais uma investigação aqui no canal. Hoje eu e o Lucas a gente veio investigar um caso de suicídio, mano, que aconteceu há cerca de uns 2 meses aqui nesse local, que eu vou virar pra vocês aqui, ó. Que é, tipo, não sei se isso é uma torre, eu não sei o que era isso aqui antigamente, mas foi nesse local aqui, encontraram um rapaz de 23 anos, o nome dele era Alex Moisés, ele se enforcou, ele se matou ali praticamente. A família já tinha relatado alguns casos de desaparecimento dele, às vezes ele tinha muito envolvimento com as drogas assim, então ele acabava sumindo alguns dias e voltava depois de semanas para casa, né? A família já estava um pouco acostumada com isso. Só que ele sumiu depois por cerca de um mês, ele não apareceu mais e a família ficou desesperada, né? E eles sabiam que ele mora ali por perto. Ali para aquele canto é um bairro, lá para frente, e eles já sabiam que às vezes ele vinha se esconder aqui, vinha ficar uns dias aqui, dormia com os cantos aqui e ficava aqui mesmo. E a família veio para cá, procurou tudo e eles acabou encontrando ele aqui, mano. Acabaram encontrando ele enforcado aqui nessa casa, galpão, não sei o que é isso. Mas hoje a gente veio fazer essa investigação aqui, por quê? Aqui em volta vocês podem ver que ainda tem algumas outras fábricas. Aqui atrás mesmo, o telhado azul é uma aqui. Os seguranças começaram a relatar, tipo, que eles estão vendo uma pessoa andando aqui de noite, por volta das 2, 3 horas da manhã. Eles estão vendo um cara andando aqui sem lanterna, sem nada, e estão achando isso estranho, né? E eles vêm aqui, eles se reúnem, né? Os caras vêm, dão uma olhada aqui e a pessoa some, eles não encontram ninguém. E eles estão achando que isso pode ser alguma coisa sobrenatural, né? E eu e o Lucas, a gente ficou sabendo disso e a gente veio hoje aqui para fazer essa investigação. Então o vídeo hoje, a gente já vai começar daqui a pouco, a gente vai terminar de arrumar as coisas ali. E a gente vai fazer essa investigação para saber o que está acontecendo aqui, se o Alex, é o Alex, o espírito do Alex que está aqui. Então é isso aí galera, a gente vai arrumar ali e daqui a pouco eu volto com vocês. Tudo pronto aí, Lucas? Tá pronto, vamos ver o que a gente consegue de sobrenatural hoje. Pra cá, não é? É, foi aqui que a família dele achou ele, nessa... Não sei se é um galpão, se é uma casa, o que que era esse negócio aí? Parece que fazia parte da fábrica, né? Uma estrutura que fazia parte de uma antiga fábrica, né? É. E provavelmente aqui, eu acho que é uma fábrica, tem muitas fábricas aqui ao redor, acho que é pelo campo que a gente viu aqui até agora, parece ser uma fábrica, é. Né? Tem até duas estruturas ali pra frente, o resto caiu tudo já. Aqui provavelmente era tudo coberto, tudo aqui, ó. Eu acho que é. Vamos testar, vamos ver se a gente encontra alguma energia aqui dentro. Vou pegar as varinhas, vamos ver se tem alguma coisa. Tá. Vou pegar o K2 aqui. Ó. Tá apontando pra lá, né? Tá apontando pra lá, ó. Ó galera, o vento tá pra cá agora. E elas estão apontando pra lá, velho. Ó, ela tá contra o vento. Ela tá contra o vento, tá contra o vento. Será que tem alguma coisa pra lá? Quer ir pra lá um pouco? Depois a gente vem esse lado aqui. Contra o vento tá pra cá lá, pelo mato dá pra saber que tá pra lá. E ela tá apontando lá, mano. Vamos. Chegue perto de nós, entidade que tiver aqui. Oh. Chegou perto, se eu acho, hein? A2. Não. Olha, cara. Olha isso aqui, velho. K2 não. Não sei se o espírito tá com muita força ainda pra mostrar que ele realmente apareceu pra gente aqui. Aqui. Isso aqui será que era aqueles. Uns buracos que às vezes os caras guardavam. Não sei se era material, alguma coisa assim. Parece que tá lagado.
deve ser fundo isso aqui, velho. Deve ser muito fundo, cuidado. Eu tô achando uma coisa. As varinhas, elas são praticamente ultra sensíveis, né? Então por isso que elas detectou. Pô, vai o negócio inteiro aqui, velho. Será que pode ter... Mais alguém pode ter morrido aqui? Olha, eu não fiquei sabendo de nada. Só se tiraram o corpo de lá e jogaram aí. Ô louco, mas quem quer fazer isso? Bom, não temos muitas respostas. Temos que a varinha nos mostrou. E o espírito obedeceu, porque eu falei, chega perto. E virou, encostou no C. E essas varinhas são ultra, ultra sensíveis, tá ligado? Elas realmente detectam o campo. Já não igual o K2. O K2 tem que ser mais forte, né? Uhum. Vamos fazer o seguinte, vamos pra lá. Dá uma olhada pra lá. Vou passar o medidor de temperatura pra ver quantos graus tá aqui e quantos graus tá cá. Pra lá, tá ligado? Pra ver se a gente tem alguma queda ou não. Bora. Quanto tá dando aí? Tá 23, normal. 23. É o espírito do Moisés que tá aqui? Consegue nos dar um sinal? Deixa eu ver. 15? 15. Aonde? Ali. Aqui de novo? É, aqui dentro. Porque aqui, ó. 24. Aqui 15. Ali 24. 23. Fiquei lá mais perto da casa pra ver quantos que é lá dentro, mais ou menos. Cara, aqui deu 15, mano. Três, quatro, 20, começou a baixar. 20 graus. Quinze aqui também, velho. Nossa senhora. Tá arrepiando, velho. Tá arrepiando aqui. O clima mudou muito, mudou muito. K2. Tá, pega ele aí. Ligado? Tá, mas o reflexo da luz não tava dando pra enxergar muito. Não dá pra ver. Cara, que isso, mano? Ô, arrepiei tudo aqui, velho. Tá muito frio. Você tá aqui? Por cima do aparelho. Por cima do aparelho pra gente saber. Vamos entrar. Vamos entrar. Galera, ó. Provavelmente tinha alguma estrutura aqui em cima, né, Lucas? Ó. Tá vendo que tem dois ganchos de ferro ali? Acho que tinha alguma estrutura. Acho que foi onde ele acabou se enforcando. Certeza. E tiraram esse daí, né? Pra não correr mais ver isso daí. Que aqui, galera, é um local onde alguns moradores de rua acabam vindo pra cá. A gente já viu ali na frente travesseiro, um monte, bastante roupa, colchão. Deu 5 até no 2 só. Até o segundo só. Cara, 2.0 só, miligrau. Tá muito frio aqui dentro. Será que... Tá muito frio aqui. Ele ainda não consegue mostrar, tipo, ele não tem tanta força assim, ele não aprimorou tanta força, mas ele tá aqui. Ele pela varinha mostrou. Você pediu pra ele chegar, relar perto de você, ele chegou praticamente perto de você. Mostrou na temperatura. Caiu pra 15, caiu foi pra muito, 15. Tava 23, 24 ali. Foi 8 graus, velho. Ali também foi 15 e aqui é 15. Alguma coisa tem ali que a gente não sabe ainda.
Vamos pegar o Spirit Box, vamos conversar com ele? Vamos tentar fazer o Spirit Box pra saber o que aconteceu ali e se é ele que tá aqui também, se é o Moisés que tá aqui, o Alex Moisés. Quem tá aqui? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Vamos entrar. Moisés. Falou sobre não. Alex Moisés, é você que está aqui? Foi soco, ele falou. Tipo, bem baixinho. Aqui. Ah, meu. Você morreu aqui? Sim. Foi sim. Por que você fez isso? Tá zoando. Solidão? Minha mãe morreu? Não, mas ele tá vivo. Será que ele era adotivo? Então, pode ser. Você era filho adotivo? Eu sou. Tá. Sim, aí. Por que você fez isso, Alex? Minha mãe, tô vivo, minha mãe. Será que ele chegou a conhecer a mãe dele e ele foi pra adoção porque não tinha mais ninguém pra tomar conta dele? Você fez isso por algum motivo específico? Fala pra gente qual foi. Medo? Medo? Peraí. Você tinha medo do quê? Você tinha medo de alguém? Alguém da sua família? Alex, fala pra gente do que você tinha medo. Isso. A gente tá conseguindo compreender você. Tá muito frio aqui. Tá muito frio aqui dentro, mano. Agora tá frio mesmo. Ah, você vai ver? Vamos perguntar pra ele. O que que... Se ele sabe o que que tem naquele poço ali, sei lá o que que é ali. Moisés, o que tem naquele poço? Eu não sei se ele não acabou. Será que são várias almas que estão ali para estar falando desse jeito? É uma voz só. Não. Vem cá, meu.
Isso, Alex, tem algum espírito maligno ou um demônio nesse local? Parou. Alex, você pode me ouvir? Quieto, velho. Alex? Alguém soprou minha nuca aqui. Soprou sua nuca? Soprou aqui, um tiração atrás de mim. Será que foi ele que fez isso? Quer me falar alguma coisa? Ele parou, ele não fala mais. Será que tem algum outro espírito aqui? Um demônio, sei lá? Alguma coisa maligna aqui? Vamos sair daqui. Ó, vamos fazer o seguinte. Tem coisa aí dentro e tem coisa pra lá. Pega o walkie-talkie. Vamos separar. Vamos ver se a gente tem alguma manifestação sozinho. Pega você, vai pra lá. E eu vou pegar, eu vou dar uma volta aqui atrás dessa casa aqui. Tá. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Bora. Ó. Tá na. Tá ouvindo aí? Tá, tá na. Mano, o que será que tem aqui dentro, velho? Isso aqui é muito fundo. Eu coloquei aquele pedaço do graveto aqui dentro. Isso aqui é muito fundo, velho. Eu não sei o que é isso daqui. É alguma coisa subterrânea. Alex, você tá por aqui? Não sei se ele consegue me dar um sinal pro walkie-talkie. Uma bota aqui. Ah, tô na escuta, pode falar. Achou alguma coisa diferente aí ou não? Até agora eu achei uma bota aqui, mano. Parece um pouco antiga aqui, mas tô dando uma olhada aqui. Beleza, tô andando aqui na parte de trás. Coisa eu falo pra você, mas a princípio eu achei uma corda já pendurada aqui. Pode ser que ele usou? Pode ser, mas também pode ser que não. Ela tá pendurada em cima de uma luz, lá em cima, cara. Eu não cheguei a ver, a hora que eu fui, você me mostra. Será que tem algum. Será que tem algum objeto aqui que pode do Alex, alguma coisa assim, mano? Aqui, galera, aparentemente eu acho que é uma fábrica mesmo. Ó, aqui tem outro. Tem outro igual aquele lá. Deixa eu ver se consigo ver o que que é. Tem um barulho aqui perto. Foi você? Foi eu não, mano. Então o telhado aqui estralou, velho. Pera aí que eu já tô indo aí. Mano, eu achei um. Tipo um poço, igual aquele ali que a gente viu mesmo, ali que tá cheio de água. Só que esse daqui ele tá vazio. Pelo que eu tô vendo aqui, mano, é muito fundo mesmo. Pode ter, sei lá, alguém pode ter caído ali, não ter visto e ter ficado ali dentro. Não sei, mano. Mano, eu tô achando que o esquema
ele tá querendo dizer alguma coisa, cara. Só que a gente não tá conseguindo entender o que é. Mas quando a gente perguntou daquele poço ali, você percebeu que ele falou muita coisa, como se ele quisesse meio que desabafar pra gente falando, só que ele não conseguia falar. Você percebeu isso? Eu acho que tem algum mistério, alguma coisa nesse poço, cara. Eu percebi, mano. Mas vamos ter que ir juntando as coisas pra tentar ligar alguma coisa. Tem uns pedaços de roupa aqui também, umas camisas jogadas ali, só que eu não sei se é de gente que passou aqui. Tem muita coisa jogada pra cá, velho. Começando a apertar a chuva já. Bora, cara. Tô voltando aí. Pouco teatro de Seralô aí. Alô, achei que fosse você. Tava lá atrás, ó. Bem lá atrás, lá perto daquela folha lá, aí estourou o telhado. Acho que o Nathan tá ali. Aí não era. Tava lá, depois eu vi que você tava lá na frente lá. E tem energia aqui sim, velho. Tem energia aqui, mano. Precisa saber o que é, mano. Tipo, podemos voltar aqui à noite também, tentar desvendar um pouco mais sobre o mistério aí. Mas tem coisa aqui, principalmente aqui, ó. Pelo que eu vi lá, mano, isso aqui deve ter, sei lá, uns 5 metros de... pra mais de fundura. É que aquele lá também, ele tá cheio de galho, de pedaço de parede, mas é mais fundo ainda. Sei lá, se chega a uns 7, 10 metros. Pode ser que tenha coisa aqui. Pode ser. Vai saber se o corpo não tá aí também. Tem alguma outra vítima, sei lá. É, pode ser alguma outra vítima. Porque aqui, mano, é um local... que ninguém sabe praticamente onde é aqui. Pra os caras descartar a pessoa aqui, mano, não é de se duvidar. Será que foi suicídio mesmo? Vai saber se então. Não foi outra coisa. E só os caras fez como que... Se fosse um suicídio, né? Podia ser alguma dívida, talvez, que ele não tenha pago, sei lá, alguma coisa assim. Mas ele falou da mãe dele, falou que tinha medo. Faz sentido ele ter medo de alguém, e alguém matar ele. Ele falou que era adotivo, né? Ó, vamos juntar as informações, a gente volta aqui. A gente volta à noite, volta com algum outro tipo de comunicação também. É, porque à noite vai que ele vai, pode ser um horário que os espíritos provavelmente eles são mais fortes, né, pra comunicação, se manifesta mais. Então vamos ver se um dia a gente voltar à noite, ver se a gente consegue mais comunicação com ele. Vambora agora. Vambora, mano. Eu vou provar que é um caso real aqui. Agora a gente só tem que investigar. Bora lá.